Aquele ano, eu tinha me candidatado a governador do estado do Rio de Janeiro. Não que eu fosse muito apegado à política desde cedo, mas desde que eu abandonei a farda, resolvi me dedicar a uma coisa mais importante do que eu. Resolvi me dedicar ao povo. Eu estava bem nas pesquisas. Mais uma coisa que eu nem imaginava estava prestes a acontecer. E virar a porra toda de cabeça para baixo. Mudar o meu destino. E o destino do Rio de Janeiro. Atenção! A filha do candidato a governador Benjamin Adonis foi sequestrada hoje de manhã. Testemunhas dizem que Elizabeth foi levada por bandidos armados que a abordaram enquanto a mesma estava em sua residência e que um dos sequestradores vestiu uma camisa da escola de samba do Morro da Agulha. Mais detalhes no nosso telejornal. A notícia caiu como uma bomba na minha cabeça, parceiro. Um filme passou rápido, como uma bala de 45. Qual seria a cara do sequestrador? Quem seria o traíra? Quem seria o safado que queria atingir minha família e, de quebra, ainda me ferrar nas eleições? O pior é que não vinha nenhum filho da puta na cabeça. Afinal, tem cobra que dá o bote, mas não balança o rabo. Mas o que vagabundo não sabia, parceiro, é que eu tinha sido soldado das Forças de Operações Especiais. E que essa porra não ia ficar assim. Porque eu iria a todos os cantos dessa cidade para descobrir quem foi o responsável pelo sequestro da Beth. E custasse o que custasse, eu iria achá-la viva. Porque a partir de agora, a guerra ficou pessoal.